Diga lá, meus amigos, amigos da Tauner, amigos do YouTube, tudo bom? Tem mais ou menos um mês e uns dias aí, um amigo nos comentários pediu para fazer um vídeo de como é instalado o macaco, no suporte do macaco aqui no cofre da Tauner, tá bom? Da Asia Tauner. No caso a minha é uma Asia Tauner Coast Full 95 da Asia Motors, tá bom? Em alguns modelos, se eu não me engano, a furgão, o macaco no suporte, o suporte vai soldado ali no pé do banco do meio, daquele lado ali, tá bom? E o macaco fica ali, tá? Em outras, até o extintor, no caso, o meu extintor fica aqui, ó. Em outras, o extintor fica aqui embaixo do cinzeiro, quando não tem essa serpentina aqui. É a modificação de acordo com as versões da Tauner, tá bom? Então vamos lá. Esse aqui é o suporte, tá? Ele tem dois parafusos. Tem esse aqui, que vai junto com a bobina. E tem esse outro parafuso aqui, que vai parafusado na longarina, tá bom? E o macaco, ele é instalado assim, ó. Esse macaco aqui, ele não é original dela, ele é dessas modernas, essas Tauner aí depois de 2010, mas ele tem o mesmo tamanho, até o de encaixe aqui no suporte, tá? E para ele não ficar dançando assim, você tem que apertar ele aqui, tipo levantando, tá? Que aí ele vai se encaixando no bocal do suporte. Esse adesivo aqui é tipo um broche. Um amigo me presenteou. Deixa eu ver se eu consigo focalizar direito aqui. Aí eu colei ele no macaco, tá bom? Ok? Fiquei com Deus aí, tá, pessoal?